Hulk. Olha a disparada do Atlético com o Savinho. É garoto, é muito rápido. Tenta encarar a marcação do Bauerman. Driblou, tenta pro Hulk. De costas para a marcação. Arana no meio com o Jair. O Atlético tenta trocar passes, hein? Santos está jogando com 10 momentaneamente. Bola do Hulk para a área. Marcelo, Hulk para o Jair. Bem na marcação a equipe do... Temos quase 16 no meio para o Hulk. Ajeitou mais atrás. Alan, Arana pediu. Recebeu na área. Bateu. Desvia. Suspeita que seja uma lesão. Antes estão falando duro golpe, principalmente não tendo o Marcos Leonardo. Vamos ver a bola com o Keno. Agora vai ter que pedir para recuar todo mundo de novo, né? Olha, agora toma uma pancada ali o Hulk. Leva a mão à perna esquerda o Hulk. E aí o torcedor do Atlético... Exatamente por uma questão médica, então... Hulk tentou girar, não conseguiu, lutou pela bola. Chega rasgando, afasta. Sempre teve, né, Grafa? Olha aí, agora foi ombro na cara, Grafa. Talvez eu saiba. Tenta escapar da marcação do Bauerman, ainda o Hulk. Parou, segurou, tentou o lançamento. Bauerman aparece de novo. Hulk, Savinho. O Hulk, domina na área. Você viu que o Hulk tomou a trombada, nem se mexeu, né? Bola ficou ali com o Jair. Ganhou. Aí o Hulk não domina. A bola escapa e fica com 26, né? Mas o Zanocelo com 21. Cua, olha a bola pro Hulk na frente da área. Tentou tocar. Arana na finalização. Com o impedimento. E aí seria Gustavo, hein? Janete, vou te chamar pela delicadeza, porque a gente sempre guarda, né? Mas o Hulk tava na posição legal, né? Muito obrigado pelo elogio. Posição legal, meu Bauerman ali dava. E aí o Hulk. Olha o Sávio lá na direita. Hulk, ninguém derruba o Hulk. Savinho recebeu. E aí foi puxado. Recebe a falta e vem vermelho pro Lucas Pires. O lateral esquerdo do Santos. Savinho, era uma chance clara de gol. Veio puxão. Foi o que entendeu o árbitro. Acho o Hulk quer cobrar. São 5, agora 6 da barreira. Vai lá o Hulk, bateu o pé esquerdo. Na trave. Tem imagem também, ó. Aqui dentro, nada do lado. Goleiro, né? O João Paulo não chegaria nessa bola, não, né? Vamos ver essa chegada com o Hulk. Nacho, Hulk rolou na frente, era pro Arana, ficou com o Keno. Vai cruzar de pé direito, no alto, viajando. Área, Hulk tenta o domínio, a bola escapa um pouquinho pro Nacho, pro Jair, pro Hulk. Tentou levar para a posição do chute, ficou difícil, agora faltou ângulo. Ele deixa pro Keno, pro Hulk. Equilibrou o corpo, o Savinho tá livrão lá na direita. Guga, já viu. Número agora em campo, né? Porque sentiu cãibra, fez uma grande partida, agora tá com dificuldade para andar. A bola tá com o Nátio Fernandes, cruzou pro Hulk, tá marcado o Hulk. Que é possível botar ali na porta. Hulk, o Santos retoma e tá saindo muito, está marcado. Então ele toca pro Hulk, domina. Tava difícil pro chute, ele tenta o passe. Keno, de direito! Tem que elogiar hoje. E o Atlético ainda acredita. Maicon tentou ganhar na dividida. Último lance, talvez, do jogo. Olha o Bruno Oliveira, como domina. Bate na esquerda. Emerson espalma, ela bate na trave. Pra ter emoção até o segundo final do jogo no Mineirão.